I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask ya. Ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? I know I'm feeling something for ya. Matinal realizada com sucesso. A casa tá em ordem, meus amores, e eu quero mostrar uma coisa pra vocês aqui. Olha que coisa mais linda que tá a minha jiboia. E ela ficou tão feliz, ela tava enxurgadinha assim. Agora ela tá, olha só as folhas, olha lá em cima, gente. Bem verdinha. Olha o tamanho dessa folha. Jiboia é uma planta muito fácil de cuidar, gente. A minha tava meio sequinha, ó, aqui, ó, fiozinho seco. Mas ela já se animou de eu colocar água pra ela. Como eu falei no vídeo anterior, gente, a cada 2 dias eu tô aguando, tô colocando água, né? Porque ela não gosta de muita água. Se você ficar colocando muita água, ela vai reclamar, né? E também se você não colocar água, ela vai morrer. Então tem que saber aí a dosagem, mas não é difícil de cuidar. E é uma planta de dentro de casa, ó como ela tá linda. Olha o vento entrando na janela, gente. Balançando a cortina. O sino dos ventos. Hoje tá bem quente. Tá bem calor. Varri o chão, gente. Hoje eu não vou passar pano no chão, porque tá limpinho. Varri o chão aqui da cozinha. Lavei a louça do café. Tá uma baguncinha ainda aqui. Deixei o negócio descongelando, que eu esqueci ontem. Ah, esse aí nem pode pôr no congelador, eu coloquei. O fogão tá limpo também. Caminha arrumada, gente. Troquei a colcha. Tá um solão lá fora.
Olha que dia lindo, gente, pra lavar roupa. E eu já coloquei umas roupas pra bater, já estão batendo, né? Ai, gente, eu acho linda essa colcha do Mickey e da Minnie. Muito romântica, né? A Minnie ali, o Mickey ali, dando beijinhos. Acho lindo demais. Eu comprei... Ai, meu Deus, acho que foi na Riachuelo. É, esse aqui eu comprei mesmo, não recebi, não ganhei, fui eu que comprei. Comprei na Riachuelo. Esse tamanho aqui é Queen. A minha cama não é Queen, gente, mas eu compro tudo Queen, porque a gente tem vontade de ter cama Queen, sabe? Então daí quando trocar, não precisa ficar trocando de roupa de cama. E essa cama aqui é uma cama de casal. Então, mesmo que seja Queen, ele vai sobrar um pouquinho, ó. Mas não vai sobrar tanto. Não vai ficar tão desparcerado, sabe? Mas é lindo, né? Esse aqui faz sucesso. E por aí, tá tudo bem, minha fofura? Comigo aqui em casa tá tudo ótimo, tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo, né? Mais um dia mostrando pra vocês um pouquinho da minha vida, compartilhando com vocês o meu dia a dia, que pra mim é uma alegria. E se... Ó, até rimou tudo. E se você gosta desse tipo de vídeo, vlog, dia a dia de dona de casa, minha vida, eu quero que você dê uma olhadinha nos outros vídeos aí no canal. Se você gostar, vem fazer parte dessa família de fofuras, se inscreva no canal. E fofura, se você gosta também do meu vídeo, se você clica no gostei, é uma forma que você tem de apoiar o vídeo. Então eu te peço de coração, clica no gostei. E meus amores, agora com a rotina da manhã, né, concluída, completa, tudo bonitinho. Ah, esqueci de mostrar as almofadas lá no sofá, coloquei a manta meio enviazadinha. Agora eu vou editar vídeos, agora é 9 horas da manhã ainda, né? Vou editar vídeo, vou editando, a hora que terminar de bater as roupas, eu vou lá estender, e daí vocês estendem junto comigo, vocês me ajudam, né? Então vamos que vamos, vamos pra mais um dia lindo que o nosso Senhor nos reservou pra nós, um dia de conquistas, de muita luta, muita batalha, e com a presença de Jesus Cristo. I just wanna hold ya. I just wanna look into your eyes and tell you that I want ya. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are. Já tô sentadinha aqui no computador, gente, eu só queria falar uma coisa com vocês, né, divulgar o meu trabalho pra vocês. Gente, eu trabalho também com divulgação, é a forma como eu ganho dinheiro hoje em dia, como eu sobrevivo, como eu pago as contas aqui de casa. Então, assim, dentro do YouTube, eu faço uma divulgação que é lá na comunidade. Então, assim, eu seleciono alguns canais, né, que entram em contato, porque bastante gente entrou em contato, e divulgo lá os vídeos que eu imagino que as minhas fofuras que me assistem vão gostar. Então, eu sempre tô postando lá e cobro um valor, né, da pessoa pra postar o vídeo dela lá. Esse vídeo, na aba comunidade, vai aparecer na pesquisa das pessoas que são meus inscritos, e na aba de vocês. Vocês podem ver que às vezes aparece, gente. Quando vocês verem, isso aí, tem um mosquito aí, isso aí é o meu trabalho, gente, sabe? Eu não cobro caro das pessoas, não é um valor, assim, exorbitante, mas é a forma como eu tô fazendo, assim, pra vender um espaço publicitário, pra ganhar meu dinheirinho, né? Porque a gente tem que se virar hoje em dia, vocês não concordam comigo? Pra ganhar dinheiro, a gente tem que se virar nos 30, a gente precisa trabalhar, a gente precisa ser inteligente, a gente precisa buscar, né? Então, é uma forma, e eu tô divulgando aqui pra vocês, porque de repente alguém que tem canal e quer ganhar visualização, né, quer ganhar de repente inscrito, de repente as fofuras gostam, manda direct pra mim lá no Instagram,
Esse aqui é o meu Instagram, que eu tenho uma agenda, eu sempre agendo as pessoas, sabe? Eu só posto um por dia, às vezes dou uma parada pra não sufocar as fofuras. E só posto o vídeo realmente que eu sei que as fofuras vão gostar, que é dentro do nicho de dona de casa, nesse nicho que a gente gosta, decoração, que vocês gostam, tá bom? Então, só contando isso pra vocês, né? Eu sei que vocês ficam curiosos, às vezes vocês verem lá. Então, é o meu trabalho também, gente. Meus amores do céu, tive que recolher todas as roupas que estavam no varal, já tava cheio o varal, né? Porque começou a chover um pouco, só que parou agora. Mas deu umas pingadas bem forte, sorte que eu tava lá fora. Corri, coloquei, estendi o que eu pude lá dentro da lavanderia. E o que tava seco, né, recolhi pra depois eu dobrar. Então, pelo menos tinha roupa seca, né, pelo calor que tá. E gente, eu almocei sozinha, comi arroz com ovo, salada. Arroz com ovo, salada e suco. Almocei sozinha, gente, e daí depois eu faço janta pro meu marido. Aí chegou uma caixa aqui pra mim, uma transportadora, veio trazer agora há pouquinho, chegou. Que tá com um cheirinho gostoso, que nossa. Tô achando que tem produto de limpeza aqui, ó. Será? Tô bem curiosa pra saber o que que tem aqui. Eu já vou abrir e mostrar pra vocês. Gente, eu sentei aqui na mesa pra abrir com vocês essa caixinha que chegou da transportadora. Eu não sei se eu falei, acho que falei, né, que parou uma transportadora aqui e deixou uma caixinha pra mim, ó, que coisa mais chique do mundo, né? A Cheirinho de Limpeza agradece a parceria. Somos duas lojas físicas, localizadas em Curitiba, na rua Alberico Flores Bueno, 789, no bairro Alto e na cidade de São José dos Pinhais. E no centro da cidade, na rua Marechal Deodoro da Fonseca. E esse ano de 2021, iniciamos cheios de novidades. Entre elas, o nosso site, que permite a venda para todo o Brasil. Em Curitiba e região metropolitana, a entrega ocorre em até 24 horas após o pedido. Esperamos que goste do kit enviado. Com carinho, equipe Cheirinho de Limpeza. Claro que eu vou amar, meu Deus do céu. Uma caixa cheia de produto de limpeza. Como que eu não vou amar, né, gente? Na descrição do vídeo, eu vou deixar pra vocês todos os dados da Cheirinho de Limpeza, tá bom? Incluindo aí a novidade deles, que é o site. Então vamos abrir? Ai, meu Deus, que ansiedade. Quem é que gosta de produto de limpeza? Hoje a mãe não tá aqui, né, pra me ajudar. Combinei com a mãe que sempre nas sexta-feira, né, que ela me ajuda a abrir alguma coisa. Mas hoje eu tô sem ela, né? A mãe tá trabalhando hoje. Então, bora sozinha, com a ajuda das minhas fofinhas. Nossa, que cheiro gostoso. Gente, olha isso. Olha essa caixa. Vocês estão vendo daí? Tá cheia de coisa. Vou tirar aqui e vou mostrando pra vocês. Esse aqui é um lava-roupas Guimarães. Gente, eu tava preocupada, né? Eu vi que tava acabando meu lava-roupas. Pensei, meu sabão, né? Pensei, ai meu Deus, vou ficar sem. Não, olha aí, ó. Aqui tem um outro lava-roupas, gente. Só que esse aqui é de coco, olha só. Esse, um de flores, outro de coco. Nossa, eu ia pirar se eu fosse nessa loja, gente. E mais uma aqui, uma amaciante. Ai, meu Deus, obrigada, Cheirinho de Limpeza. Eu tava precisando muito de uma amaciante. Eu acho que eu não tô centralizada, né, fofuras? E o cheirinho, meu Deus do céu. Ai, vocês não acreditam no cheiro. Ele é de sensação, olha isso. Eu vou mostrar depois bem de pertinho pra vocês verem. Que merece, sabe? Isso aí merece. Nossa! Flash Limp. Contém 20 lenços. Olha isso, Gisa. Olha, que é isso? Um sachê perfumado. Nossa, que cheiroso. Meu Deus, gente. Tô endoidecendo. É muito cheiro. É muito cheiro cheiroso. Olha isso. Três sachês perfumados. Ó, dá pra colocar em cômoda, guarda-roupa, carro, nas bolsas. Ai, amei. Nossa, Cheirinho de Limpeza caprichada. A caixa tá recheada, gente. Aqui, esse aqui é um desengordurante, desengraxante e limpeza pesada. Olha isso. Mais um, só que esse aqui é de outro sabor, gente. Ah, não. Esse aqui é um multiuso com bicarbonato de sódio, gente. Olha isso. Meu Deus, gente. Quanta coisa. Um limpador perfumado, ó. Limpador multiuso. Já vou mostrar de pertinho pra vocês, gente. É muita coisa. Paninhos. Também é o tamanho da caixa, né? E olha esse aqui. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Uma água perfumada. Amo demais.
Gente, gente do céu. Olha isso, gente. And down to compile it. Oh no, I see you only when you're ballin'. Oh no, I don't even care to doubt. I see you in a while, 'cause this time I will choose you, yeah. Now choose. You know exactly how to look like this. Holding in a bag full of goods and needs. I need a night like this. Knowing it's a risk 'cause you're using it. You've got all your secrets. I can't seem to move this thing. You're pulling me out and I'm right back I'm on the sideline where you wanted me. I'm by the byway waiting for your lead. I don't wanna fall in love like this. Shaky, oh no. Like I'm sudden but I'm steady. Oh no. And they tell me to move on 'cause I deserve more. But still I wanna choose you, yeah. Gratidão, cheirinho de limpeza. Pessoal, vocês precisam ir lá na loja conhecer e também podem comprar pelo site que tá na descrição do vídeo. Muito obrigada, fiquei muito, muito, muito feliz mesmo com os recebidos. Deus abençoe toda a equipe de vocês. Gente, eu troquei de roupa pra fazer a divulgação no Instagram, mas deixa eu falar que agora sem ter feito, tá fazendo unboxing, né? Mas esse amaciante, o que que é isso? O cheiro dele. Procurem aí, gente, na região de vocês, também procurem lá no site ali do cheirinho de limpeza. Eu tô apaixonada por esse amaciante, gente, de verdade. O cheiro que tem é perfeito. Não tem melhor, gente, eu acho que eu não vou mais usar outro, vai ser esse aqui, ó. Quando acabar a parceria, eu vou ter que comprar. Amei demais, gente. Olha essa caixinha, né? É um encanto receber isso aqui. Olha, eu fico muito faceira, muito feliz. Gente, eu vou dobrar aquelas roupas lá que eu recolhi, que eu mostrei pra vocês. Só que o sol bonito saiu de volta, né? I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's all me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. If you wanna join, I am open for business. I can be your gun, baby, you will be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. And yeah, baby, there's no... Tá com medo da chuva, meu amor? Venha mais pra cá, senão você se molha, vida. Gente, eu fiz bistequinha de porco e a gente gosta de comer com limão. Fica uma delícia. Vocês já comeram com limão bisteca de porco? Então, a comidinha tá bem simples aqui em casa hoje. Eu fiz um ovo meio mexido, tipo farofa, pra misturar no arroz. E o feijão também, né? Feijão carioca, que nem falam, feijão marrom. Fervido também, né? Essa é a nossa comidinha.
Vou picar uma couve pra gente também, vou dar uma refogadinha. Essa vai ser a nossa janta. E as fofuras, eu não encerrei o vídeo ontem, né? Me perdoe. E, gente, tá tão escuro aqui, ó, tá começando a chover. Acabei de começar aqui a editar vídeo também, já fiz a introdução do outro vídeo que eu tô gravando. E eu venho aqui agradecer você por você ter me acompanhado por esse dia, né? Por essa rotina de dona de casa que você sempre tá me assistindo. Um beijo no teu coração. Acabei de falar na introdução do vídeo lá, acho que é depois da manhã. É, o vídeo de sexta. Que a gente escolhe ser feliz. A gente pode escolher coisas em nossa vida. A gente escolhe se a gente quer ser triste ou se a gente quer ser feliz. E eu desejo, minha fofura, que você escolha ser feliz e que você seja feliz. Que Deus te abençoe onde quer que você esteja. Muito obrigada por ter me assistido. Um beijo no teu coraçãozinho. Até amanhã. Tchau. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me, yeah.